Eu te conheci, o grande amor da minha vida. Você é aquela mulher que todo homem deseja, mas que poucos conseguem encontrar. Um amor sereno, carinhoso, ingênuo, sincero, despreocupado, confiante, apaixonante, acolhedor, cuidador. Enfim, minha vida, não faltariam adjetivos a serem citados a elencar a gama de sentimentos que envolve um homem como eu quando ama verdadeiramente uma mulher como você. E olha, minha vida, ter te conhecido me faz acordar lembrando de seu aroma, do brilho intenso de seus lindos olhos, da suavidade de sua pele, o calor de seu corpo, toda a beleza interna e externa que há dentro de você e fora de você também. Trem lindo de um breve contato, ao passo de ouvir sua voz e te vê-la por inteira, tudo acontece. Esse amor é até mesmo puro e eu diria até jovial, pois a idade nos torna jovens, como crianças que ao mundo despida de tudo e totalmente protegida pelo sentimento de sermos queridos. Hoje te digo, amor, a falta que você me faz e a vontade que tenho de estar ao seu lado é tão grande, enorme. Você sempre estará em meus pensamentos, em minha respiração, em meu coração e em todos os meus momentos. Como seu formalmente amor também aceito, venho nesta melodia, nesta declaração te dizer em voz alta: eu te amo muito, minha princesa. E acredito há muito tempo que um dia encontraria você. Acredito eu que o destino já estava planejando que em nosso caminho estaríamos juntos. Minha doce rainha, é como uma nova paixão que surgiu de um sonho. E você, minha princesa, inspira, me aspira, me renova em todos os sentidos. Vou da lua ao sol numa carona gravitacional, onde a atração é o catalisador entre meu corpo e o seu. Eu penso nesse segundo amor, que logo mais, meses, anos, a vida inteira, estarei por aqui te querendo inteira. Oh, delícia! Ai, que eu fico todo oriçado, louco, apaixonado, desejo ardente até cresce, meu bem, é sério. Fico todo safado, porque você, minha doce princesa, ganhou o meu coração, me ganhou por inteiro. Você é a minha lua, é o meu sol, o sol da minha vida. Você me inspira, me anima, me faz sonhar, sonhar com você,
minha coelhinha. Ah, eu me apaixono cada vez mais. É como se no primeiro olhar eu estivesse te amando e no segundo olhar eu estivesse te amando ainda. Eu espero do fundo do meu coração que nunca se canse de mim, que tenha paciência de me esperar para que eu possa serenamente habitar seu coração, como você está no meu coração. Uma das virtudes que o ser humano tem é a de ter empatia um pelo outro. E entre um homem e uma mulher, a simpatia torna-se uma atração, uma paixão, um desejo quase que incontrolável de estar ao lado do outro. Você, amor, minha princesa, reside em todos os meus pensamentos. Por vezes me pego a olhar ao longe, totalmente desfocado do que está ao redor, e simplesmente tenho por alguns instantes você fisicamente comigo. Mas não há em pessoa e sim em espírito. O caminho que estou trilhando não tem volta. É de uma única via: amar e ser feliz com você no mesmo caminho e na mesma direção. Não há outro caminho que eu queira seguir. Quero seguir em sua direção, meu amor. Eu necessito o teu carinho. Eu necessito o teu abraço. Eu necessito teus beijos molhados, quentes e safados. Eu necessito de você todinha pra mim, porque esse amor vai nos rejuvenescer, nos trazer à tona daquela juventude que outrora nos fez sonhar acordados e planejar um futuro gostoso. Por isso, amor meu, eu te digo, vamos sim viver esse amor sem medo, sem receio, sem limites. Vamos sonhar. Vamos acordar lado a lado um do outro e desejar-nos um amor verdadeiro, pois esse amor fará com que nosso sentimento seja o mais puro, o mais belo, o mais querido, e nos faça assim voltar a ter a energia que outrora ficou esquecida, a energia do amor, da fantasia, do desejo, do querer mais que querer e de buscarmos totalmente essa paixão incontrolável que existe dentro de nós, minha vida. Não há idade que impeça, não há nada que possa mudar o sentimento de amor verdadeiro desde o primeiro momento de um olhar, pois você, minha doce donzela, inspira o meu ser em todos os momentos, e eu quero sim olhar para você com olhos de ternura, de desejo, te dar prazer. Sim, minha vida, não aceite menos que isso. Eu tenho certeza plena dos meus sentimentos por você, e eu espero que consiga perfazer os seus sonhos, te ajudar a realizar todos eles, pois eu sou um sonhador também, minha doce rainha, rainha da minha vida. Eu sou um homem simples,
mas sei muito bem o que quero pra mim. E eu quero você. Eu penso à frente, pois já abri todas as gavetas aqui na minha mente e as rotulei com seu nome para não me perder, minha vida. Sempre estarei aqui para você. Sempre estarei aqui a lhe amar. Sempre estarei aqui a lhe dar carinho, a lhe dar atenção. Você é uma realidade para mim e que hoje, mais do que ontem, o que quero é sonhar e me deleitar em teus carinhos, teu abraço gostoso, ficar assim juntinho a você, pois tu és o meu verdadeiro sonho de amor. Você é a mulher da minha vida. Você é tudo que eu sempre sonhei e desejei ter ao meu lado. E é como eu disse, como não amar uma mulher assim? Uma mulher feita de carinho, de desejo. Uma mulher que me encanta, me faz sonhar, me faz viver assim a emoção de... Ah, meu bem, quantos adjetivos existem para declarar a você toda a beleza que há somente no teu sorriso ou no teu olhar, minha vida. Tudo é você, por você e para você, o meu pobre coração. Que delícia é acordar ao teu lado, sonhando e sentindo o pulsar desse amor. Ah, que delícia é viver minha vida ao seu lado. Que gostoso é ser seu eterno namorado. Por isso eu digo que você é o amor da minha vida. É a mulher que todo homem deseja, mas que poucos conseguem ter. Você é o meu amor sereno, meu amor carinhoso, meu amor sincero, despreocupado e ingênuo. Uma mulher confiante, apaixonante, cuidadora, acolhedora. Não faltariam adjetivos para te dizer o quanto sou feliz por tê-la ao meu lado. Te amo tanto, mais do que tudo na minha vida. E a você entrego não somente esta mensagem, mas entrego o meu coração, pois por você sou apaixonado de verdade. Minha musa, minha vida, minha eterna namorada. Te amo muito, sabia? Sabia que você é amada e desejada por esse cara que tanto te ama mais do que tudo. Um beijo gostoso e apaixonado.